Olá, gente, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva e hoje o nosso tema, né? Vamos saber se essa pessoa está pensando em você e como ela está pensando, o que ela pensa e o que ela sente. Pronto, fica mais fácil. O que ela pensa e o que ela sente. Mentaliza a pessoa aí. Vamos fazer três montinhos e vamos ver a energia dessa pessoa em relação a você. Lembrando, é uma tiragem para várias energias, tá? Se não combinar com você, faça uma consulta particular. O WhatsApp é 2198-773-8386. Eu sou Igor Silva e esse é o canal Enigma do Oriente, tá bom? Feito o montinho 1, vamos fazer o montinho número 2. O que essa pessoa, se ela pensa, se ela pensou em você, o que ela sente por você. Mentaliza a pessoa amada aí, tá? A pessoa que você tem um carinho por ela e vamos saber. Pode escolher o montinho 1, o montinho 2 ou o montinho número 3. O que ela pensa e o que ela sente. Siga a gente nas redes sociais. Lembrando que todo dia, 16 horas, tem live lá no Instagram, tá bom? Para o vídeo não ficar muito comprido, vamos tirar energia para quem escolheu a opção número 1. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, vamos lá. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e o que essa pessoa sente por você. Vamos ver, gente, o que essa pessoa sente por você? Bom, opção número 1. Para quem escolheu a opção número 1, gente, essa pessoa, se ela pensou em você, pensou sim. Provavelmente vocês brigaram, provavelmente houve um corte, houve alguma coisa aí que impossibilita vocês de estarem juntos. Se vocês estão separados, é a chance de um recomeço. Se vocês estavam juntos, alguma coisa foi rompida. Essa pessoa, em relação a você, ela pensa o seguinte, ela tem muita paixão por você, isso está muito forte no pensamento dela, tá? Provavelmente, essa pessoa, ela teve um momento não legais com você. Provavelmente, vocês brigaram aqui, realmente, tá? Essa pessoa está com o coração ferido, ela pensa nisso, só que ela quer melhorar essa situação. Ela entende que ela te ama, que ela tem uma paixão muito forte por você e que você é muito importante para a vida dela. Então, ela quer um recomeço nessa situação, que houve alguma briga, alguma coisa que impossibilita vocês de estarem juntos, uma distância. E ela quer resolver isso. O que essa pessoa sente por você? Bom, nesse exato momento, essa pessoa ela quer ter notícia de você. Ela tem apego a você. Ela está esperando você assumir esse amor, entendeu? Ela tem sentimentos por você. Só que está tudo muito parado, tá? Essa pessoa tem dúvidas se você realmente gosta dela ou não. Ela tem dúvida do que você sente por ela, tá? E por isso que ela fica meio que com medo, né? Meio receosa de tudo. Ela sabe que você é a pessoa que tem todas as qualidades que faria ela muito feliz. Por isso que ela quer um recomeço com você. Mas para ver esse recomeço, tem que tirar essas dúvidas, tem que tirar essas barreiras. E essa pessoa pensa nisso. Essa foi a energia para a opção número 1, gente. Para quem escolheu a opção número 1. Opção número 2. Se essa pessoa pensou em você hoje, tá? Vamos ver o pensamento dessa pessoa em relação a você hoje, no dia de hoje. Vamos ver, mentaliza a pessoa aí, por favor. Bom, no dia de hoje, gente, provavelmente aqui houve uma traição ou é um triângulo amoroso, alguma coisa nesse sentido, tá bom? Por que que eu falo isso? Essa pessoa é uma pessoa que você não sai do pensamento dessa pessoa. Se a pessoa pensa muito em você, essa pessoa tem insegurança, essa pessoa, ela provavelmente tem a ver com traição, como eu acabei de falar. Isso traz muita insegurança para ela e ela não sabe o que fazer, ok? Bom, essa pessoa está totalmente apaixonada por você, só que é uma situação que dá muito medo para ela. E ela entende que ela tem que superar esse desafio. O que é superar esse desafio? Ela tem que tentar achar uma solução para essa relação, só que ela não consegue porque ela está presa, entendeu? Então ela está sem saber o que fazer. Ela está com medo, está com o coração apertado.
ela está sem saída. Por quê? Eu vejo que ela não queria viver um relacionamento de triângulo amoroso, porém ela não consegue sair dessa situação, entendeu? Porque já está apaixonada por você. O que ela sente, gente? Bom, o sentimento dessa pessoa em relação a você. Ela está se afastando, tá? Mesmo tendo sentimentos, ela está se afastando, tá bom? Essa pessoa provavelmente está longe de você, não está perto de você. Ela está se distanciando porque ela precisa entender o que ela está sentindo. E ela começou a entender por quê. Essa pessoa te ama muito, tá? Essa pessoa te ama, ela pensa em você 24 horas por dia, sendo que é um triângulo amoroso. E isso deixa ela totalmente sem saber como ficar. Ela fica triste, ela se sente sozinha, abandonada, por quê? Todas as vezes que ela queria que você estivesse com ela, você não está, você está com a outra pessoa. Essa energia é da opção número 2. A pessoa pensou em você sim, mas dessa forma. Lembrando, consultas particulares. WhatsApp é 2198-773-8386. Se essa pessoa da opção 3 pensou em você no dia de hoje, canal Enigma do Oriente, gente. Eu sou o Igor. Bom, essa pessoa da opção número 3 pensou em você? Vamos ver, gente. Bom, aqui no número 3, tá? Se a pessoa pensou assim, ela pensou em fazer um movimento favorável em relação de vocês, tá? Essa pessoa, ela acha que está no caminho certo com você, ela quer celebrar momentos com você. Essa pessoa tem muita, muita paixão. Ela faz planos para vocês dois, entendeu? E eu vejo aqui que vai ter recompensa desse fruto, desse entendimento de vocês. Ambos vão ficar muito felizes com o que pode vir para vocês, entendeu? Aí tem muita paixão, muito desejo e vejo estabilidade, tá, gente? Essa pessoa logo, logo vai te dar notícias. Eu vejo mudanças do nada. Alguma coisa vai acontecer para beneficiar esse amor de vocês aí. É estabilidade total. Ela vai te oferecer estabilidade. Esse é o pensamento dela. O sentimento dela, gente. Essa pessoa te acha a pessoa ideal para ter um relacionamento. Essa pessoa acha você dedicado. A pessoa acha você a pessoa certa que ela estava esperando, tá? Tem muita emoção nesse relacionamento. Tem muito sentimento já. Tá? Ela vê você com uma segurança, ela vê você a pessoa certa para dar estabilidade a ela. É a rainha, né? A rainha de ouro, gente. É a rainha ou rei, no caso, no seu caso, né? Ela vê que você é a pessoa ideal para a vida dela, uma estabilidade total. E ela vai se jogar sem pensar muito. Ela não vai pensar. Ela vai ser até imatura, ela vai se jogar nesse sentimento aí, tá? E vai deixar fluir. Parabéns para quem escolheu a opção número 3. Eu sou o Igor, esse canal Enigma do Oriente. Siga a gente nas redes sociais, tá? E no Instagram, todo dia às 16 horas, tem live. A minha gratidão e até amanhã.